but you never feel love. I'll be with you from dusk till dawn. I'll be with you from dusk till dawn. Baby, I'm right here. I'll hold you when things go wrong. Fala galera, beleza? Maurício aqui com vocês. E hoje a gente vai estar fazendo um videozinho breve aí, só dando um talentozinho no som aí, beleza? Quem puder se inscrever no canal aí, que se inscreva aí pra estar dando uma força pra gente aí, que a gente pretende trazer altos conteúdos aí, beleza? Tamo junto, é nóis. Salve galera, tamo junto aí. Então bora lá, né? Fazer um videozinho aqui pra vocês, dando um grauzinho aí nesse som. Como não tem muito tempo assim de ficar gravando direto, toda vez que eu arrumar um tempinho eu vou fazer um videozinho, nem que seja curto pra vocês, beleza? Então bora lá, né galera? Isso aí galera, loninha tirada. Tá em vídeo, fica tudo bonito, ó. Por vídeo o carro tá limpíssimo, mas pessoalmente, né, bem assim. Então, galera, o produto que eu passo aqui no som é esse aqui, ó, revitalizador. Bacaninha. Deixa as partes pretas tudo mais novinho. Aqui, ó. Chega, fica brilhando. O pai é que você passa fica pretinho. Quando é depois de um tempo, ele fica sem... O preto vai acabando, aí você tem que passar de novo. Vou dar um cortezinho aqui. E na hora que tiver quase tudo no jeito eu volto a mostrar pra vocês. Então aí galera, os 69 já tudo no brilho. Só o ouro. Agora costumo passar também nessa parte preta do grave. E aí fica bem pretinho. Esse aqui, como é o do liso, passo também.
Vou virar de ladinho, levanta a perninha, descendo, subindo, vou perdendo a linha. Vou virar de ladinho, levanta a perninha, descendo, subindo. Esse é o Malha Funk. Os moleques são dengosos. Que batida é essa aqui na balada, é sensação. É claro que é o funk, meu irmão. Várias mulheres lindas rebolando até o chão. Isso que é pura sedução. Vem pra cá e sentir essa emoção. E a mulherada vai descendo até o chão. Desce, desce, eu tô tranquilão. Tô numa boa, tô curtindo o batidão. Se liga. Cada no porcelanato, quem sabe o valor do pé no chão. Porra, até dói, mas cê tem que admitir. É estranho demais pra você, caralho. Favelado dentro do Iguatemi. É que a língua é o chifrado pra quem aponta o dedo. Fala galera, beleza? Queria pedir mais uma vez que quem puder se inscrever no canal e se inscreva. Vai estar ajudando bastante a gente aí a trazer novos conteúdos pra vocês aí, beleza? Tamo junto, é nóis, fiquem com Deus.